Laboratório Segóvia, 30 anos de experiências em análises clínicas e ainda vacinas para todas as idades, protegendo você e sua família de doenças causadas por vírus e bactérias. O Segóvia tem a certificação ouro de qualidade, preparados para oferecer atendimento humanizado e personalizado. O Laboratório Segóvia fica na rua Caxambu, no centro de Nanuque. Visite o site www.labsegovia.com.br. Você pode ir ao laboratório ou agendar seu atendimento em casa. Ligue 339-9806-1696. Laboratório Segóvia. Qualidade nos exames, confiança nos resultados. Boa noite, bem-vindos a mais um programa Cá Entre Nós. Hoje nós estamos aqui com essa presença ilustre aqui, grande amigo Bruno Salomão, vereador do nosso município. Vai estar trazendo algumas informações importantes para nós, de alguns projetos que ele tem trabalhado, alguns que ele tem destacado mais para ajudar, para abençoar a nossa cidade. E assim, para iniciarmos, Bruno, Cá Entre Nós, quem é o Bruno Salomão? Olá a todos de Nanuque, aonde essa emissora está chegando. Obrigado, Pastor Tales, por estar aqui. Bruno Salomão é um jovem, sonhador, servo de Deus, pastor, pai de família, né? Filho de Maria Salomão, conhecido como Nilza da Líder Modas, e filho de Nilson, né? Policial militar em reforma, faz muito brinquedo aí para conversar. Já conheci, né? Os brinquedos já. Isso aí sou eu, uma pessoa que a cada dia luta pelo melhor da nossa cidade, melhor também para as coisas do reino. Meu amigo e pastor, irmão em Cristo também, né? Que bom tê-lo aqui conosco nesse programa. Hoje o senhor tem feito vários projetos, várias atividades na cidade, né? Dentro delas já pude experimentar e conhecer algumas, aquele projeto social que o senhor trabalha a cada 2 meses. Eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho para nós sobre esse projeto, como iniciou, como funciona, como vai ser nesse ano para os bairros, né, nesses atendimentos. Desde 2007 eu realizo ações sociais dentro do município de Nanuque e também no Vale do Jequitinhonha já há alguns anos. E desde quando ganhei para vereador, foi um voto que eu fiz com Deus: se eu ganhasse, eu ia fortalecer mais esses trabalhos sociais. E o ano passado, a gente começou, era para ter começado no outro ano, mas devido à pandemia, a gente evitou, devido à questão de onda roxa, né, que teve no nosso estado, teve aqui no nosso município. Eu peguei Covid, minha família em si e muitas outras pessoas. E o ano passado a gente começou a fazer. A nossa primeira ação social foi lá no bairro Vila Nova, ali no Nações Unidas, a qual essa ação, ela é voltada para a sociedade, a qual a gente corta cabelo, tem ali o momento das mulheres chapinha, fazemos um trabalho muito bacana com o Tia Nil, é um trabalho infantil, bíblico, depois tem pula-pula, cachorro-quente para as crianças. Servimos também lanche para a sociedade, um pão, um café, vamos dizer assim, médio glicose e tantos outros testes. Então, assim, nós estamos ali para servir. E, claro, também, nesse tema, a gente fala muito sobre a questão da pedofilia. Sim. E já quanto tempo o senhor está executando esse projeto? Dois anos? Não, esse projeto, o nome que a gente colocou é Nanuque para Cristo, né? Sim. A gente começou o ano passado. Agora, o trabalho da pedofilia já tem 2 anos que a gente vem fazendo. Devido à pandemia do ano retrasado, a gente fez mais um trabalho menor. Agora, essas ações sociais, a cada 2 meses no bairro, a gente tem feito desde o ano passado. O senhor sabe me dizer assim, aproximadamente quando as pessoas já foram atendidas, essa média, como funciona o dia a dia, aquela correria? Eu sei que criança deve dar muito, né? Assim, a gente baseia também pelo que a gente serve lá. Sim. Vamos lá. Geralmente a gente faz 200 cachorro-quente para as crianças. Faz geralmente 200, 300 sacolinhas surpresa. Aí a gente pega a questão do pão que a gente serve para a sociedade. É uma média de 300, 350 pães. Geralmente sobra uns 20, sobra 10, né? Então, assim, a gente tem uma média que passa por lá de muitas pessoas, né? O último que a gente teve, que foi lá no bairro Campinho em outubro, que foi voltado à questão das crianças do mês, deu muita gente, né? Sim. Muita gente.
Aí tem as brincadeiras, tem pula-pula, e a questão da saúde, quais os exames que fornecem? Esses exames, através de parcerias com os laboratórios, né, a qual a gente convida, eles vão lá, faz esse trabalho. Questão de profissional também, na área de beleza, a gente chama pessoas, convida pessoas, essas pessoas não nos cobram nada, está ali para servir com amor. É através de um projeto que a gente tem, nome, né? A gente é um grupo de pessoas, não é o pastor, o vereador Bruno Salomão, mas é um grupo de pessoas, né? E a gente usa sempre essa frase, servir, essa é nossa missão. Estamos ali para servir, assim como Cristo, durante seu ministério, ele serviu. Então nós estamos ali para dar a mão amiga, temos um momento também de louvores, temos um momento da palavra, um momento da falar sobre a pedofilia. Então, assim, esse projeto é levar a assistência social para a comunidade. Isso é uma espécie de vários voluntários. Isso. Então, quem tiver interesse de estar ajudando de alguma forma, pode procurar, pode estar te acionando, né, para isso. Os profissionais na saúde, profissionais na assistência. Como fosse aqueles projetos comunitários que, assim, não sei se é o SESI trazia, antigamente tinha que, né, um ônibus vinha, abria, né? Muito interessante. Então, para esse ano, já, quais são as metas desse projeto? O que o senhor está pensando? Nosso primeiro projeto vai ser, já está, o local a gente já tem o bairro, vai ser lá no Romil das Ruas, esse ano. Mês que vem agora, perdão, final do mês para início do mês, até o máximo início do mês já, final do mês agora, a gente já tem a data certa, mas está prevista para o último final de semana de março. Pode ter essa alteração, que ainda a gente tem que formular algumas questões aí. Sim, nós estamos também montando a parceria, né, para vender aqui meu peixe também, né? Isso. Nós estamos tentando fechar essa parceria com a Convenção Batista Mineira. Nós temos um ônibus, né, um projeto Saúde na Estrada. Estamos aqui, né, tentando negociar com o pastor e vereador Bruno Salomão, também participando desse projeto, para que no mês de junho nós vamos estar lá no bairro Vila Nova, 24 e 25 Isso. de junho, em frente à Congregação Batista Vila Nova, também trazendo esse projeto com esse ônibus, né, atendimento com médicos, fisioterapeuta, dentistas, né, de forma gratuita para a comunidade lá do Vila Nova, e também com a junção desse projeto aí, pula-pula, brincadeiras, muito cachorro-quente. Tem menino como os três? Tem. Eu gosto de cachorro-quente. Nossa, se tiver cachorro-quente vai ser muito bom. Nós estamos pensando aí, então já tem o segundo praticamente certo. No caso, são quantos projetos que acontecem durante o ano? O ano passado, a gente fez uma média de 5 a 6, contando a ação que a gente fez no Vale de Jequitinhonha. Sim. Acho que foi em novembro, parece. A gente teve uma ação, não foi uma ação muito grande, foi uma ação pequena, mas a gente esteve lá em três comunidades, vamos dizer, duas comunidades e uma cidade, né? Na comunidade do Pasmado, tivemos também na comunidade do São Pedro de Jequitinhonha, estivemos na cidade de Jequitinhonha, em uma clínica de dependentes químicos. Sim. Né? Mas aqui em Nanuque nós tivemos uma média de quase 5 ações sociais no ano passado. Ano passado. É muito, né? Graças a Deus, né? Graças a Deus. Em torno assim de 2 em 2 meses na execução, né? Isso. Porque tem todo um preparativo esses 2 meses, né? Até fácil. Porque a gente precisa também Sim. de um. É uma questão de grupos. Sim. Né? E os voluntários também têm que se agendarem para estar, né? O curso não é barato. Sim. Às vezes eu costumo dizer para as pessoas uma média de R$2.000 a R$2.500. Que ali a gente começa 9 horas da manhã, a gente chega cedo, né? Eu acordo 5:30, 6 horas da manhã, tem que ir na padaria pegar os pães, tem todo aquele processo. Então, assim, a gente chega cedo lá, a equipe, a gente vai preparando, vai montando tenda, vai tudo. Às vezes, quando a gente já tem algum evento de louvor, é igual muitas igrejas, pega para fazer as festas no sábado, a gente já emenda, cola no domingo, Sim. já fica já tudo montado. Mas mesmo assim, tem que estar ali cedo para preparar tudo, é café... É toda essa questão. Então, o custo é alto. Um exemplo, pula-pula, escorregador que a gente coloca. Então, existe um valor aquilo ali. Imagina aí 500 pães que a gente coloca ali. Aí vem manteiga, é bolo, é biscoito. Então, são todas várias outras coisas. Fruta, baseado naquilo que a gente também consegue Sim. arrecadar. Então, vamos colocar em torno de uns 12 a 15 mil por ano, né? É por aí, né? Então, assim, semeando, tudo é custo, né? É. Mas assim, aí esse material que é servir desses lanches, né, essas frutas, a própria comunidade tem abençoado, tem ofertado, você tem conseguido isso? Grande parte é eu que patrocino. E outra Sim. parte é através de parcerias, já amigos nossos da Câmara também, ajuda a gente, entendeu? Com algo ali, não é tanto, mas estão ajudando também.
também pessoas da sociedade, empresários, a gente pede sempre ajuda. E assim nós vamos indo. A questão não é deixar de fazer. Sim. E tenho certeza que isso está abrindo portas, as pessoas estão vendo, bairros estão sendo abençoados, vidas estão sendo abençoadas com esse projeto. Vou contar um caso aqui que aconteceu lá no bairro Isadélfia. Um pai viu o pessoal cortando o cabelo e perguntou se podia levar os dois filhos. Né? Eu vi que o cabelo estava grande, né? Tava grande. Tinha uns 3 anos que não cortava. Aí eu falei com ele, e você não vai cortar, não? Ele falou, eu posso? Falei, pode, tem mais alguém na sua casa? Ele falou, tem mais um, ou foi dois filhos, não me lembro direito. Eu sei que era 3 filhos e mais o dele, ou seja, vamos colocar aí 4 pessoas? Uhum. Então, baseado nessa questão, 4 pessoas, quando terminou de cortar todo mundo, ele chegou para mim e falou, pastor, economizei bem. Mas a minha questão de economia é porque eu estou desempregado, a minha esposa está desempregada. Então, uhum, como que ele ia cortar o cabelo dos seus filhos e até o dele? Então, assim, a gente está ali para servir. Sim. Né? Servir aquelas pessoas que realmente precisam. Vamos colocar um corte hoje mais barato aí na cidade. Vamos colocar uns R$15, seria... Quer dizer, um pai de família desempregada, R$60 de economia, isso, né? Isso. Talvez pra gente que tem nosso trabalho, tá tudo certinho com a vida, né? Talvez não é nada, né? R$60 você gasta assim, uhum, brincando entre aspas, isso, né? Mas um pai de família que tá cometido em uma situação dessa preocupante, né? Já não imagina, né? Você ter os filhos ali, todo mundo da casa, o cabelo encortadinho. Então, isso é muito bom, isso é impactante, né? E creio eu que tem também levado alegria para os bairros, né? Imagina você não... com a cidade interior, tem muita coisa para ser feita ainda, e você chegar num bairro que praticamente às vezes não tem muita atratividade para os moradores, chega um evento desse, monta lá barracas, monta tenda, dá lanche, imagina a alegria, né? Como que é bom a gente perceber e ver isso. Eu também já realizei alguns trabalhos no Vale de Jequitinhonha, parecido com esse do senhor, e teve um caso interessante que marcou minha vida. Nós fizemos um trabalho perto de Crisólita, ali perto de Pavão, perto de Águas Formosas. E aí nós identificamos uma senhora numa comunidade de Santa Luzia. Só que mais à frente dessa comunidade de Santa Luzia. Um famoso buqueirão mesmo. Para chegar, se o senhor tem ideia, de uma casa para a frente, só vai de animal ou moto. O carro não vai mais, que é os caminhãozinhos no meio do morro, né? A senhora tinha 54 para 55 anos, salvo engano. Ela nunca teve um banheiro na casa dela. Aí nós fomos levar uma cesta básica lá, identificamos isso. Aí trouxemos a ideia para o grupo que estava em Águas Formosas. Aí esse grupo lá, nós conversamos. Aí os motoristas que estavam, né, da empresa de São Paulo, não eram da igreja. Aí ouviram também que eles chegaram perto e conversando. Aí, vamos fazer um banheiro, construir um banheiro para essa senhora? Aí eu, vamos, só que não tem recurso, não tem nada. Pastor, conseguimos construir o banheiro. Os motoristas estavam lá. Para aguardar o retorno da viagem, o ônibus ficou lá uma semana. Eles perguntaram, eu posso servir também? Os motoristas foram, ficaram acampados lá nessa comunidade rural, ajudaram a construir o banheiro. E aí essa senhora, depois de 55 anos, teve um banheiro na sua casa. Então, assim, ainda é difícil de acreditar que no século XXI nós temos essa situação. Aí, lá no Vale de Jequitinhonha, a gente depara, a gente chegou uma certa vez em uma comunidade chamada Campo Limpo, parece. A gente deparou com uma mãe e um pai, parece que são 6, 7 filhos, morando debaixo de uma lona, no meio de um deserto. Uhum. Eles tinham que andar 2, 3 quilômetros para ir até o rio Jequitinhonha para pegar água. E ali a gente gravamos um vídeo, jogamos nas redes sociais, principalmente aquela região, juntamente com o pessoal da igreja de Jequitinhonha. Sim. E esse vídeo visualizou, hoje o pessoal tem sua casa, porque sua muitas casa. Pessoas foram lá, levou doação. E várias outras coisas que a gente vê lá, como a gente vê aqui também na NUC, situações que a gente vê aqui na nossa cidade. Então, através desse projeto, é servir, é levar essa semente para abençoar vidas. Que bom. Vamos dar uma paradinha. Em breve, em instantes, retornaremos com mais um programa Cá Entre Nós. Thank you.
Laboratório Segóvia, 30 anos de experiências em análises clínicas e ainda vacinas para todas as idades, protegendo você e sua família de doenças causadas por vírus e bactérias. O Segóvia tem a certificação ouro de qualidade, preparados para oferecer atendimento humanizado e personalizado. O Laboratório Segóvia fica na Rua Caxambu, no centro de Nanuque. Visite o site www.labsegovia.com.br. Você pode ir ao laboratório ou agendar seu atendimento em casa. Ligue 339-9806-1696. Laboratório Segóvia. Qualidade nos exames, confiança nos resultados. Boa noite, bem-vindos a mais um programa Cá Entre Nós. Voltamos agora ao nosso segundo bloco. Estamos aqui com o pastor e vereador Bruno Salomão. Já conversamos um pouquinho sobre o projeto social, a qual ele tem executado há alguns anos na cidade, trocando experiências nessa área social, que é muito gratificante poder servir, poder abençoar outras pessoas, a qual nossa região, infelizmente, nós nos deparamos com situações ainda complicadas e até mesmo difícil de acreditar, né, pastor? Mas nós devemos louvar a Deus que ainda... na nossa sociedade nós temos pessoas que ainda preocupam com o outro, que às vezes não tem condições, mas corre atrás e consegue ajudas, para estar abençoando outras pessoas. Mas também nós já sabemos e já está sendo divulgado na cidade que o senhor também trabalha, está trabalhando com nesse combate, contra a exploração sexual de criança e adolescentes no nosso país, que nós temos essa campanha, todo mês de maio, e também agora temos lei municipal, através de sua autoria na Câmara, e gostaria que o senhor falasse um pouquinho para nós, para os nossos ouvintes, sobre essa campanha, sobre essa lei, como tem sido esse trabalho de combate a esse tema tão, tão complicado e um tema que é tão preciso nós trabalharmos, porque infelizmente os dados são alarmosos, são preocupantes. Pastor, eu costumo dizer para as pessoas que a pedofilia ela não pode ser só lembrada no dia 18 de maio. Ela tem que ser lembrada todos os dias. Nas minhas redes sociais, sempre eu estou postando, jogo nos status, peço às pessoas também, porque às vezes as pessoas não sabem o telefone do Disque Denúncia. Estava conversando com um delegado no final do ano passado e ele falou algo muito interessante. Que muitas pessoas não sabem o telefone do Disque Denúncia. Prova disso, cheguei um dia na nossa igreja e fiz a pergunta em um domingo e poucas pessoas levantou a mão. Então, isso aí a gente vê que é pouco divulgado. E através da nossa autoria foram dois projetos, mas um muito importante também, baseado nesse tema sobre a pedofilia, que é esse projeto Diga Não à Pedofilia e à Violência Sexual. Já foi sancionada pelo nosso prefeito, agradeço ele por abraçar essa causa, que é a Lei Municipal número 2630/2022, que é da nossa autoria do vereador Bruno Salomão, a qual a gente tem mais respaldo acerca de trabalhar para que não seja um trabalho só no mês de maio, no dia do combate, mas que seja um trabalho mensal. Como prova disso, a gente já lançou desde janeiro, a gente está trabalhando em janeiro e fevereiro. Sim. Adesivando carros com adesivos como esses, a qual tem aqui a frase Diga Não à Pedofilia e à Violência Sexual, e está aqui o Disque Denúncia, que é o 100, a qual você pode ligar para cá, você pode fazer a denúncia de qualquer coisa que você está vendo, vivenciou, ligue para o Disque 100, denuncie, procure também o Conselho Tutelar, procure a Polícia Militar, procure o Ministério Público, mas não guarde isso só para você. Pedofilia não é arte. Pedofilia é crime. Então, eu tenho um pouquinho de experiência nessa área. Já atuei como conselheiro tutelar no município de Linhares, no Espírito Santo, por 3 anos e 3 meses, um mandato e um pouquinho. Aí largamos para vir para a nossa região, perto do Vale de Jequitinhonha também, para ao Ministério Pastoral, para trabalhar como missionário. E são casos muito delicados, muito complicado. Nossa nação ainda, infelizmente,
cada vez que passa, parece que os números aumentam ou estava escondido, não eram, né, descobertos. E essa ferramenta Disque 100, ela é muito boa, é extremamente anônima, né? Você liga para o Disque 100, as pessoas que estão nos assistindo, gravem isso, Disque 100, número 100. Vai para, salvo engano, né? Vai para a Secretaria Nacional de Direitos Humanos em Brasília. E ali gera um protocolo, um número. Eu estou um pouco desatualizado, não sei se é isso aí mesmo, é salvo engano, mas tem pouco tempo, tem 4, 5 anos que eu deixei de ser conselheiro. E naquele contexto eu até orientava as pessoas, pastor, a ligar para o Disque 100, porque gerava-se, ou gera-se ainda, um protocolo, um número. Isso. E aí, em menos de 24 horas, essa denúncia cai na caixa postal do conselho tutelar de plantão, isso, vai para o Ministério Público também. Então, e esse número, enquanto não tiver alguma, alguma ação, alguma diligência feita, fica pendente em Brasília esse número e fica cobrando. Aí, se o conselho tutelar não tomar providência, cobra-se do Ministério Público. Então, é importante, gera esse protocolo. Então, enquanto não haver alguma situação para dar baixa nesse número lá em Brasília, fica essa cobrança, né, da Secretaria Nacional de Direitos Humanos para esse caso. Então, essa é a importância. Também podem buscar o conselho tutelar, também a delegacia, né? Eu não sei se aqui tem a delegacia especializada da criança e adolescente, como algumas cidades têm, não sei, ainda não conheço, né? Mas pode procurar o delegado, delegacia, polícia militar também. Qualquer cidadão tem um pouquinho de conhecimento, né? As vítimas podem estar buscando. As escolas também, são casos que a gente vai lembrando, né? São muitas coisas. Nossos olhos, né? E a nossa cidade não é diferente, né? É. E infelizmente, dados muito complicados, em torno de 76% a 80% dos casos, os agressores são dentro da própria família. A gente vê aí muitos casos, não só na nossa cidade, a gente vê diante da televisão e outras cidades, né? Brutalidades que acontecem, coisas que acontecem que dói o nosso coração. Isso. E a questão que também é muito preocupante é a questão dessas adolescentes, né? É também de pessoas mais velhas que se envolvem com adolescente, quer seja, né, hetero ou homo afetiva, esses relacionamentos amorosos. E passar aqui para aqueles que nos assistem, né, pela TV Três Fronteiras, também pelo nosso canal do YouTube, Facebook, a questão do artigo 217A do Código Penal. Ter conjunção carnal ou ato libidinoso com menor de 14 anos, mesmo com a anuência, a vítima, a adolescente, ou aceitando essa questão sexual, é estupro de vulnerável. Mesmo com consentimento menor de 14, ato, ter conjunção carnal, ato sexual completo, ou qualquer ato libidinoso com menor de 14, é de 8 a 15 anos de prisão. Então, a população que nos assiste, fica ligado aí, porque daqui a pouco pode estar respondendo processo. Ah, não sabia a idade da menina, então aí, mas aí vai resolver com o juiz, né? É muito séria a situação. E hoje, nesse mundo que nós vivemos, né, de tanta situação de internet, de complicações, o afloramento da sexualidade, né? As meninas não, muito novas, né, entrando nesse caminho, então... os pais têm os responsáveis, né? Fiquem ligados à situação. E tem o Disque 100, tem o conselho tutelar. Até lá, a própria Câmara dos Vereadores, chegar alguém lá pedindo ajuda, vai ser orientado, muitas, né? Muitas pessoas, às vezes, já trouxe casos para mim, eu aconselho eles ao que fazer. Como eu já passei também, né, para o conselho tutelar. Então, a gente instrui as pessoas o caminho. Porque o que mais a gente... coisas que a gente não se vê... é essa questão da divulgação. Tive até conversando com o pessoal já com o Conselho Tutelar, outras pessoas nesse meio, e a gente fala, a gente não pode só lembrar da pedofilia, porque às vezes... Na campanha só em maio, né? Porque ali se fala sobre tudo, o trabalho legal, o pessoal faz o Conselho Tutelar da Assistência Social, mas esse trabalho, esse projeto, a gente quer estar ali todo mês. Você já imaginou todo mundo aí que está nos assistindo? Tenho certeza que um ou outro tem aí uma questão de rede social, tem um Facebook, tem um Instagram, tem uns status ali do WhatsApp. Pegar um folder e tá divulgando. Tá ali mostrando, porque aquilo ali é como alerta. Sim. Né? Às vezes as pessoas falam, não gosto muito de rede social, porque rede social é isso, é aquilo. Mas tem um lado bom. Então a gente tem que usar o lado bom. Muitos falam, a mídia ela é corrupta. Sim, mas a gente tem a nossa mídia, que é a nossa rede social. Vamos levar o bem em vez de fazer o mal. Você falou coisa interessante, né? O clima, a gente fica até um pouco pesado de falar, que é muito delicado, né?
Ainda mais a gente tem filho, tem parente e já atuamos diretamente na área. Então, assim, a quem está nos assistindo não tem noção, ou tem algumas pessoas que têm esse entendimento, têm esse conhecimento, já viveu, já trabalhou, como que é complicado você atender uma ocorrência, você trabalhar numa situação dessa de uma vítima. E o interessante é que, infelizmente, a cada ano que se passa, a gente vai vendo que a idade vai só diminuindo dos ataques, né? Uhum. 4 anos, 5 anos, já trabalhei em casos de menino de 6 anos, de 8, de 3 aninhos, uma bebezinha também, já trabalhei num caso que foi abusada, né, um fusado lá do capeta passou o dedo da menina, um bebê de colo, né, a mãe descobriu por causa de um sangramento na fralda. Então são casos muito complicados, mas o senhor tocou num ponto interessante. Nós não devemos lembrar ou trabalharmos somente no mês de maio. Aí no mês de maio para todo o município, para toda a nação, faz aquela caminhada, faz aquele trabalho no dia 18 de maio. Lembra da Araceli, a menina que foi morta na década de 70, vou evitar citar nomes aqui, lá em Vitória, no Espírito Santo, foi mutilada, foi estuprada, jogou seu corpinho atrás do Hospital Evangélico lá em Vitória. Aí no mês de maio lembramos, né, Araceli, mas quantas Aracelis, né, nós temos sofrendo isso. E às vezes a gente não escala, né? Não escala, né? E não devemos escalar. Então a sociedade bem, não somente as autoridades, né, constituídas, né, para isso, jurídicas, né, legislativas, administrativas, as autoridades eclesiásticas, que esse é um dever da comunidade em si. Lembrando, pastor, que o ano passado eu fiz esse pedido de uma audiência pública na Câmara de Vereadores, mas devido à questão juiz e promotores, questão de paternidade, questão de transição, de chegada, saída, sim, de promotor, foi adiado, né? É bem provável que ainda esse mês a gente já vai ter uma nova data para a gente fazer esse pedido dessa audiência pública. Vamos trabalhar para isso? Vamos trabalhar, tem nosso apoio agora. Né? A gente quer ver o juiz lá, querendo ver os promotores, querendo ver os delegados, representantes da Polícia Militar, do Conselho Tutelar, tanto o Legislativo como também o Executivo lá, para a gente trabalhar o que a gente pode fazer para ajudar mais. Né? Uhum. Não só no mês de maio, mas todo ano. Como esse projeto, a gente vai ter mais respaldo de folder para estar divulgando, para a gente ir nas escolas, cartazes colados em ônibus, colados aí em locais estratégicos. Então, esse projeto é para isso, para que a gente venha lutar, venha mostrar para as pessoas, para dizer não à pedofilia e à violência sexual, e também mostrar o telefone do Disque Denúncia, porque isso aí também é um canal a qual a gente pode ajudar famílias. Sim. Então, tem o nosso apoio, vamos trabalhar para essa audiência e tentar fazer com que essa rede, né, de apoio social, ela funcione. Que a grande dificuldade de quem trabalha com meio social, creio que ainda persiste, né, não só na minha época que eu atuei, que é o sistema de garantias, né, de direitos, né? Salvo engano, o artigo 94, ali, artigo 98 do Estatuto da Criança, e aí tem esse sistema. No eixo promoção, no eixo da fiscalização, da violência, contra a violência da criança e adolescente, né? Mas infelizmente esse sistema é muito falho, ele não se comunica ainda, até hoje não se comunica, né? Mas talvez com essa audiência pública nós podemos conseguir, não na política toda macro, né? Mas pelo menos nessa área aí da violência sexual, que os poderes se comuniquem, juiz, promotor, Câmara dos Vereadores, Executivo, escolas. Então, você juntar toda realmente a rede de proteção, começar a fomentar aquela para que ela, de fato, comece a trabalhar em rede, né? Para coibir. Isso, talvez, esse mal nós não vamos conseguir acabar com ele, infelizmente, né? Mas coibir, conseguimos. Porque quando você começa toda essa rede a trabalhar, vê que a polícia está atuando, sim, junto com a Polícia Militar, os vereadores estão em cima, o juiz está dando canetada e dando pena máxima no povo, nesses caras, prendendo. Aí vê as escolas com campanha, vê as igrejas falando, vê o comércio da cidade falando. O cara para pensar 10, 15 vezes, 1000 vezes antes de fazer uma besteira. Com certeza. Para pensar. Então, vamos tentar esse ano. Creio eu que você tem total apoio da TV, né? Também da minha igreja, também da minha pessoa também, que tem um pouquinho de experiência nessa área. Eu creio que essa audiência vai ser um marco para a cidade. Sim, precisamos, né? Sim. Dessa audiência pública para falarmos sobre isso, sobre o que vem acontecendo no nosso município, principalmente o ano passado, muitas denúncias. Né? Muitas denúncias, estive lá com o delegado da área, já conversei com o pessoal do Conselho Tutelar. Sim. Então, assim, precisamos fazer algo para ajudar nossas crianças. Uhum. Eu costumo dizer que criança, ela não nasceu para ser abusada,
Ela nasceu para ser amada. Sim. Bom, é um tema pesado, é um tema, né? Sei que nossos telespectadores, aqueles que estão nos assistindo, é difícil falar sobre esse tema, mas aí nós temos que ter coragem, né? Importante ter coragem de falar, porque uma informação dessa salva uma criança. Imagina uma criança que está sendo abusada, sendo vítima aí há vários anos, tem acesso à informação. Não é só criança, sim, sim. Mulheres. Mulheres que estão sofrendo. Sim. Eu tenho histórias de mulheres que hoje sofrem. Questão de relacionamentos, não é uma nem duas. O ano passado a gente fez um trabalho ali na praça, no calçadão, foi após o dia 18 de maio, foi um sábado de manhã, ali onde fica a guarita da polícia, nós colocamos duas tendas e fizemos algumas encenações ali, com algumas pessoas sentadas no chão, alguns manequins sujos de sangue. Fizemos essas encenações ali e pessoas que passavam, a gente dava folders, dávamos também sacolinha surpresa para as crianças. Sim. E ao mesmo tempo a gente mostrava o que representava cada item daquele. E de repente, uma das pessoas que estavam ali conosco, quando foi falar, entregou a sacolinha surpresa para a criança, que foi falar o que representava, ela chorou no ombro dessa pessoa que estava ali conosco. Sabe por quê? Porque há menos de 30 dias o filho de 7 anos, um menino, tinha sido abusado. Então, isso aqui na nossa cidade. Então a gente vê a importância de um trabalho como esse, as redes sociais. É lá no meu Instagram, brunosalomão.oficial, você pode entrar lá, vai ter alguns folders a qual eu posto diariamente, você pode pegar, tira lá o print, joga em suas redes sociais, vamos abraçar essa causa, pode ter certeza que quem tem a ganhar é nossas crianças, que são os futuros de amanhã. Muito obrigado, pastor Bruno Salomão, nosso vereador. Infelizmente estamos chegando, né, ao final de mais um programa Cá Entre Nós, e com certeza nós, ao decorrer do ano, até a campanha e pós-campanha também em maio, vamos continuar esse ano aí trabalhando esse tema para ajudar as vítimas, né, e também tentar coibir um pouco dessa desgraça que vem, né, assolando nossas crianças. Muito obrigado pela sua presença e pode contar conosco aí para podermos estar trabalhando juntos nessa campanha, né, ajudar nessa lei também, para que possamos estar buscando uma cidade melhor. Eu que agradeço, pastor. Deus abençoe a todos da TV Três Fronteiras. Se você quiser adquirir esse adesivo para você colocar em seu carro, em sua moto, entre em contato comigo aí no Instagram, nas redes sociais, e eu levo até você. Será um prazer te entregar isso aqui, para que você também seja boca, seja um instrumento para divulgar e para lutar junto conosco contra esse mal. Muito obrigado. Estamos chegando ao final de mais um programa Cá Entre Nós. Sabemos que o tema é delicado, é difícil, mas temos que combater. E aqueles que estão nos assistindo, só lembrar, Disque 100, 100. Só decorar esse número, você já vai fazer. É muito fácil. Você já vai estar, com certeza, tendo uma grande ferramenta de combate, né, a essa violência, decorando esse número e podendo passar para uma suposta ou uma possível vítima desse grande mal. Muito boa noite. Até o próximo programa Cá Entre Nós.